Olha, gurizada, vocês devem estar pensando, onde é que esse louco tá agora? Estamos em esquina, Argentina! Argentina! Estamos aí, eu e o pai. E o Sebastian, que vai ser nosso guia. Para começar uma pescaria do Rei do Rio. Traz os dourados do Rio Paranazão aqui na Argentina. Segura aí que vem bicho. Valeu! Agora, só se ele levou agora. Agora sim. Agora é pescado em Tucaia. E é bonito. Ai, é dourado! Hã? Ah? Sim. Peixe bom. Agora pegou de verdade. Ah, dourado! Rei do Rio! Douradão! Tá na hora de entrar o primeiro. Douradão, Rei do Rio! Aê, garoto! Vem, vai no motor. Toma a linha. Faz o que quer, né? 25, essa aqui é a mais forte que eu tô. Ah, sim, deixa, sim. Deixa, né? Deixa. Bora ser. Primeiro dourado aqui em esquina. Se fisgou sozinho, praticamente. Tava com a vara parada. Vamos ver se a gente tira esse bichão. Parece ser um dourado bonito, né? Uns 6 quilos, né? Sim. Ele chega a ser até pesado pra pular. Ele 6, pula... 7 quilos, né? É. Sim. Hã? Tem que ter galo. Ah, já é. Quer? Já, não, já quer de presente uma. Tem que deixar uma. Olha, vai ter, que ser a, vai ter que ser essa ou essa, porque eu só tenho duas. Ah. Tá bem ferrado. Nossa, cara, ele chega a ser... Ele não consegue pular de grosso que ele é. Toma a linha. Tá garantia já tá? Sim. Para o morso. É? Muito grande? Não. É bom para almoço? Não tem muita espina. Ah, tem espina grande. Sim, fácil de, é. de pegar. Claro. Vem na cá. Rei do Rio. Aí, ó. Lindo dourado de esquina. Sete quilos. É, 14 libras. Aí, ó. Lindo, lindo. Olha aí, ó. Bocudão. Beleza. Aí, gurizada. Vamos parar aqui, ó. Pra fazer o almoço. Barranquinha aí. Fazer o douradinho que nós pegamos aqui, ó. Especial. Né, Sebastian? Oi. Vamos ou não vamos? Vamos. Virado num guedes. Aí, ó. Vamos dar uma olhada no lugarzinho aqui. Só no birumbi já? Aí, ó. Que lugarzinho. Mas, aí, seu posto, tá bom? Quase bom. Vamos ver se ele se vira ou não se vira. Se ele sabe ou não sabe. Ó, até toalhinha, rapaz. Então galera, tô aqui editando o vídeo, ó, como vocês podem ver aqui atrás. Resolvi fazer uma pausa para explicar um pouquinho essa questão do dourado aí que a gente acabou abatendo. A gente pegou um exemplar antes do almoço, que foi esse aí, muito próximo do almoço. Não tivemos a sorte de pegar outros menores e acabamos optando por sacrificar esse aí para almoçar. O guia afirmou que a gente ia pegar peixes maiores e tal, então a gente achou, ah, beleza, esse aí não é dos maiores, não vai ter problema. A gente acabou almoçando e tal, sem problema nenhum, até eu explico aí no decorrer do vídeo
Que isso até é comum lá, né? O pessoal na barranca do rio acaba fazendo. O que não é feito é levar embora, né? Trazer para a cidade. Mas uma coisa que a gente ficou um pouco, estranhou um pouco, é que o guia fazia questão de matar. A gente pegou outros exemplares depois, ele pedia se podia matar. Ele queria ficar com o peixe, né? A gente não sabe se era para o consumo dele ou se era para vender. Não sei, galera. Mas assim. Teve até um peixe, vocês vão ver na sequência, que o anzol pegou na língua e ele insistiu pra gente que o peixe ia morrer daquele jeito. Eu, sinceramente, não sei se alguém aí é bom conhecedor de dourado ou conhece do peixe, pode explicar, mas ele insistiu que o peixe ia morrer, porque pegou do jeito que pegou, ele provavelmente ia. Ele falava em boiar, que ele ia boiar e as piranhas iam comer. Então ele falou: não, pode levar, eu fico com ele, assim que a gente faz aqui. Então a gente ficou um pouco também de mãos atadas, não sabia, né? Não sei o que pode acontecer, às vezes vai que ele fica chateado, que a gente não queria matar, e a gente podia até perder um pouco da pescaria, enfim, né? Vocês entendem o que eu quero dizer. Mas assim, bom, quem me acompanha sabe da preservação que eu faço, mas é comum nas pescarias, quando eu vou para Tocantins, ou quando eu vou para Argentina, ou quando eu vou para algum outro lugar. Até pro Juruena, de matar um ou outro exemplar para comer, né? É gostoso, é saudável, não vai interferir na criação dos peixes aí. Eu senti um pouco do guia de vontade mesmo de ter peixe, tá? Eu não sei se, como eu falei, se é para ele ou para venda. Mas enfim, ele pediu para levar, a gente deixou ele levar. No outro dia ele falou que fez para a família dele, então tranquilo. Do dourado que a gente matou. A gente comeu metade dele, dos 2/3 no almoço, e o restante a gente levou para a pousada, pediu para fritar lá outras pessoas que estavam lá, se quisessem comer, podiam comer, tá? Então não foi desperdiçado, não foi não foi em vão, foi para a gente se alimentar ali na pousada, porque a gente queria realmente comer um douradinho. Beleza, galera? Espero que vocês entendam. Eu fiz questão de vir aqui esclarecer isso para vocês, para não ficar algum mal-entendido. Vocês, como eu falei, tenho mais de 200 vídeos no canal aí que comprovam a preservação e a pesca esportiva, tá bom? Segue o vídeo aí que tá bem legal. Valeu! Bastian fazendo a limpeza do douradinho pra gente comer. A gente separou um peixinho aí pro consumo. Dourado aqui é preservado, por isso que tem muito. Mas aí, ó, um pro consumo, não tem problema. Não vai acabar com o dourado. O problema é levar aí 20, 30 como era antigamente. Matrizes grandes de 20 quilos. Ele é tranquilo. Tira a buchada, abre por cima, quebra a cabeça. Faz frito, Sebastião? Frito. Dá um pra ser frito. Quer frito ou assado? Queremos frito. Frito? Frito. Dá um pra ser frito. Então, beleza. Aí, ó, é isso aí. Melhor coisa do mundo. Vem aqui, pega o peixinho. Vem pra barranca, faz tudo certo. Não estraga, não acaba. Todo mundo fica feliz. É uma coisa boa, saudável. Entre família, eu e o pai aqui, o Sebastião acompanhando. E tranquilo. Sebastião, qual que é o maior peixe que já pegou aí no Paranazão? No Paranazão? É. Um surubim. Surubim? Um surubim de 30, de 25 quilos. Tá, mas é 35 ou é 25? 25 quilos. Achei que tu ia mentir que era E 35. E a vida do guia. Bem treinado, tratam bem todo mundo. Barco bom, embarcação grande, a maior embarcação que eu já pesquei na Argentina. Motor elétrico, tudo certinho. Vocês vão perguntar com toda certeza a questão de valor para uma pescaria dessa. Nós estamos pagando em torno de 200 dólares por cabeça por dia. Não é barato, mas é uma pescaria exclusiva, uma pescaria diferenciada. Não fechei nenhuma parceria com essa pousada. Pousada Aventura, então quem quiser vir aqui pescar com o Sebastião, tranquilo, não tenho nenhuma parceria com eles, mas foi por opção mesmo, para poder vir com o pai e passar um tempo com a família, né? Hoje é final de semana depois do Dia dos Pais, então é isso aí, aproveitar. Em torno, como eu falei, em torno de R$ 200 cada um, então é uma coisa que tem que se programar, não é barato, também não cago dinheiro. Mas vale muito. E vamos lá. Vamos meter na panela. Bora. Como é que chama essa fritada assim que passa depois na. El tempero. Mas é por. El Chama tempero. tempero. Le dicen los brasileiros, digamos, los brasileiros le dicen tempero. Sim.
Nosotros aquí le hacemos chimichurri. Chimichurri. Aquí en Argentina. Ah, entendi. En brasileiro le dicen tempero. Sim. Esquenta o óleo aqui, ó. Fogo no chão. E aí põe o dourado direto, cortado aqui dentro. Em pedaços. Escama e tudo, né? Aí a gurizada vai cortando o dourado lá, ó. Dourado bonito. Bonito, né? Claro, né? Foi eu que peguei, né? Pô, se não fosse eu, nós não tava almoçando hoje. Nós ia estar lá no rio agora tentando pegar outro. Não, olha, tem que ser sempre eu. Ó, Pias, paga nós aí, ó. Tô usando teu moletom. Aqui, ó. Esse tamanho é bom por causa do espinho, né? Claro. Que daí tiene, não... Tem todos os espinhos grandes. Ah. Se é pequeno, tem muita espina pequena. Entendi, aí fica ruim então, de comer. Se é dourado bonito, tem espina todo graúdo. Entendi. E agora então? Tira. Aqui estamos sacando o pescado, frito. Ok, e aí põe direto no tempero. E aqui é o tempero. Tempero vamos, é limão. Tempero. Aham. Uhum. Banha bem quente. Peixe com escama e tudo. E vai pro tempero, que é limão, sal e água. E água. Agora levamos para a mesa. Com uma geladinha, meu amigo. Tá ali os 1000 quilômetros. 1600. Vou fazer inveja lá em casa aqui, ó. Olha só isso aqui. Olha aqui, ó. Ah, douradito! Uhum. Aí, gurizada, douradinho na Borá 14. Lançamento tá aí, ó. Coisa mais linda. Falei que ia pegar uma. Briga, garoto. Ah, soltou. Pena. Aí, ó. Borá 14 dando resultado nos douradinhos. Porra, bateu bonito, rapaz. Agora é pescado. Um atrás do outro, hein? Quase um dublê. Calma, calma, calma. Já fisgou, já fisgou. Na hora que ele pulou, ele jogou fora a isca. Estamos agarrados aqui. Mais um douradito. Vamos ver. Só deu um pulo até agora. Aí, ó, pulou de novo. Pode deixar. Ê, douradito! Ê, gurizada. Mais um menorzinho. Deu um pulo lá longe. Aí, ó. Vamos, mais um. Aí, ó. Olha aí a coisa mais linda. Que peixe bonito. Que peixe lindo, olha só a coloração desse peixe. Aqui, ó, a importância de usar nesse tipo de pescaria o cabo de aço, né? O peixe detona todo o cabo aí. Vou soltar ou... Vamos soltar. Sim. Aí, galera, vamos fazer a soltura desse douradinho aqui, ó. Vou soltar o bichão, pode pôr na água. Daí a cor vai ficar bem bonita no vídeo. Aí, ó. Rei do rio. Vou deixar o bichão aí. Para quem quiser, tá solto. Aê. Valeu, galera. Valeu, pai. Beleza. Obrigado.
Obrigado. Vamos lá. Vamos atrás de mais. Baixa, baixa lá. Olha ali, ali, ali. Beleza. Opa! Calma, agora deixa ele brigar. Vamos lá. Estava aqui na dúvida se tu ia pegar com ou sem chumbo aí, ó. Deu resultado. Vai saltar, hein? Aqui não é trouxa, não é trilha? Hã? Aê, douradão. Eita! É bonito, não tenho o que dizer. Mais que isso, não precisa. Do rei do rio. Olha que coisa mais linda. É, pegou. Se soltar, não vai morrer. Se soltar, não vai morrer. Lindo! Belo dourado. Show! Parabéns, pai. É. Show de bola. Olha a importância do líder aí, ó. Se tivesse sem o líder, tinha perdido esse peixe. Do líder, no caso, né? Ah, do, não do pegou, chicote. Pegou lá dentro. Ah. Se soltar, não vai morrer. Você vai comer cuidado. Porque se enganchou ali. Vai andar flotando. Sério? Ele morre? É, mole. Enganchando-lhe ali, ele mole. E daí o que vão fazer? Tu que sabe? Só se levar pra pousada, porque nós não podemos levar. Mas eu já tenho aquele peixe pra comer hoje. Não, eu não sei. Se ele tá dizendo que vai morrer. Tu que sabe, tudo e fino. Ele morre assim? Sim, mole. Tá, e isso, fiscalização, sabe? Sim. Que quando acontece isso, tem que levar? Sim, tem que levar, porque se não come a piranha, sale a flor de água ali. Ah, tá. Tá bom, então. Então tira. Beleza, gurizada, vamos segurar isso aí, segundo o guia, onde ferrou ali vai acabar matando, vai machucar. Melhor que seja consumido aí pelo pessoal da pousada ou pelo próprio guia. Que vamos atrás de mais! Mais um douradinho, gurizada. É, pequenininho, mas é... Obrigador, rapaz. Quero deixar ele em cima da tua linha ali. Vai pular, hein? Eita. Bonito. Bonitinho, bonitinho. É, garoto. Dourado no Paranazão. Aí, ó. Mais um douradinho aí do Paranazão. Olha o rabo dele. É a palometa, a piranha que faz isso? É, a piranha. Você vê como tem, olha aí, soltinho, soltinho. Se afrouxar a linha, a gente perde ele, tem que tomar cuidado. Lindo peixe. Vamos já aproveitar e já fazer a soltura dele. Olha o rabo dele aí, que bonito. Coloração. Vamos lá. Vamos soltar. Deixar ele crescer mais. Pra gente vir no futuro e buscar ele. Olha só que bonito. Valeu, vamos lá. Atrás demais. Valeu, pai. Obrigado. Ó, gurizada, esse aqui é mérito do piloteiro, mas o conjunto é meu. Então, valeu, obrigado. Tchau, obrigado. Vou fazer ele saltar aqui, ó. Na frente das câmeras do canal. Salt Fishing Brasil. Opa! Bonito, hein? Aí, ó, conjuntinho. 17 libras, uma linha 0,23. Não precisa se preocupar, gurizada. Com qualquer conjunto vocês vêm pescar aqui, ó. Olha aí, que coisa linda. Ah, entrou. É, bonito ele. Bom, bom, mediano. Bom. Esse é aquele que foi passar, foi maior até. Show de bola, hein? No fim do dia,
No cair do dia. Maior que aquele outro. Ai, meu boga, vamos já soltar o bichão. Vamos levar? Não, vamos soltar esse aqui. Já temos, né? Vamos soltar. Não, já tem, já tem. Nós não vamos com ele. É, mas pegou no canivete, ó. No fim do dia, mais um dourado aí dos seus 3 quilos esse aqui. É, exatamente. 3 quilos. Muito bonito. Esse foi do guia. Vamos lá, vamos fazer a soltura dele. Lindo. Ó, vou dar uma dica aqui, ó. Coloquem isso, porque lá no Juruena o meu boga tá até agora na boca de uma cachorra. Aí, ó. Vai pra vida, vai. Show! Valeu, parabéns! Esse é teu! Ele é o último. É o último. É, se... é de hoje, né? Amanhã, hasta amanhã, tiene más. Let's go. Até amanhã, Sebastião. Amanhã, amanhã. Graças por hoje. Não passa nada. Amanhã, atrás do Dourá. Amanhã eu vou te falar. É, acima de 10 quilos, hein, Sebastião? Não, 10 quilos. Aí, gurizada. Finalizando o dia. Nosso primeiro dia aqui. Pousada Aventura, Rio Paranazão. Olha aí, ó, que maravilha. Como eu falei, não tenho, não fechei nada com eles, nada, tá ouvindo aí as custas, né, totais aí, minha e do pai. Então quem tiver interesse também, que tem pousada e quiser fazer esse tipo de parceria, é só entrar em contato aí pra gente divulgar o trabalho de ambos. Consegue aí, mister? Tudo bom. Aí, ó. Quer que eu leve essa outra aí? É pra isso que eu trago ele também, né? Pra ele dar fazer um exercíciozinho. Carregar umas varas. Olha que pousada bonita. Tá conseguindo? Pelo jeito não, né? Mas tudo bem. Então, pegamos, acho que uns 6 dourados hoje. Um grande de 7 quilos. Optamos por comer ele. A gente comeu metade dele só lá. Foi o suficiente. A gente tá trazendo a outra metade pra fazer um frito agora. É, o Sebastião ficou com um também. Falou que aquele lá tinha possibilidade de ele morrer. Daí a gente acabou optando por deixar pra ele. Beleza, alimento deles. Eles precisam também. Vai conseguir? Então, é isso aí. Show de bola. Os quartinhos com varanda aqui pra, pro Paranazão. Aí, ó. Estamos naquela primeira ali. Show de bola, show de bola. Depois eu mostro lá dentro pra vocês. Tá escorregando? Não, daqui, daqui. Aqui é a parte interna da pousada, aqui, pra ficar onde tem mais luz. Ah, vocês podem ver aí, ó, salão bem grande pra receber o pessoal. Muito legal, muito bom, muito bonito, tudo de madeira. Aqui, ó. A bolinha aqui e tal. Show. Acho que ali em cima tem mesa de sinuca, dardo. Bem, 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 bem bacana para receber a galera. Aqui, ó. E o sistema aqui é all inclusive, né? Um sistema onde você paga o valor, você tem direito a tudo. Comida, bebida, vinho, cerveja, água, refrigerante, tudo incluso. Então tu chega aqui na pousada, eles fazem um petisco, fritam um peixe. Aqui, ó. Cervejinha, vinho, aqui é só escolher o que quiser aqui, pode pegar. Drinks aí. Com certeza quando tá mais cheio, inclusive, eles devem até, né, deixar alguém aqui servindo. Mas é bem tranquilo aqui, você pediu, você recebe. Cheio do caralho mesmo. Beleza? Vou fazer um shima agora. Começar a responder as mensagens do celular, que tava sem internet. E aguardar aí pra comer um peixinho frito. Nosso douradito.